Segundo lugar é o Maximiliano da Silva Conceição Oberta da Quinta. Eu convido Marco Furini, integrante da subcomissão de regras, para a entrega da premiação.
Chegando a apresentação, Maximiliano da Silva Conceição, oferta da quinta. Vai preparando o último da bateria, Jubileu, marca dos Santos, Rafael Oliveira, box 9. Duzentos e dez, assume a liderança.